pergunta com nova Marina. Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see. This our town of Halloween. This is Halloween. This is Halloween. Pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween. Everybody make a scene. Trick or treat. Tell the neighbors gonna die of fright. It's our town. Everybody scream. It's town of Halloween. I am the one hiding under your bed. Teeth ground sharp and eyes glowing red. I am the one hiding under your stairs. Like snakes and spiders in my hair. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween. In this town we call home, everyone hail to the pumpkin song. In this town, don't we love it now? Everybody's waiting for the next surprise. Found that corner man hiding in the trash can. Something's waiting now to pounce and howl. You'll scream. This is Halloween. What? Sim, é lindo. Oh, que lindo, meu. Estamos a falar de negócios. Yeah. Negócios da noite? Sim. Põe-me para aqui para apanhar a luz. E depois aparece o duque. E depois aparece a sombra. Ai, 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 ai. Vamos jogar ao Quem Sou Eu? Estamos ali a escrever. Se eu não soubesse, chegava lá. A intenção é essa, porque é para não perceber quando se escreve. Não, e sabes o mais giro? Agora está. Agora é pijama. Eu sou a única que está com roupa normal. Grava a ela. Eu conheço pessoalmente. Sim? Sim. Maria? Ah. Olá, Popo, agora tinham que me ajudar e pôr aí nos comentários. Gente, eu já percebi que é algum ator coreano, às tantas não. Mas não sei como é que agora vou conseguir mais pistas sobre a cena. Sabe? Penteado? Tipo de drag? Peraí. Sei que não há maná, porque ela perguntou se eu estava a ver. Au! Que coisa é essa? Estava a dar as vossas, não é? Estava a escolher a posição. À meia voltinha, deita. Minha filha tem muitas maneiras. Renata, põe um som. Estamos a inventar. Grava aí a expressão dela. É religião? Sim. É religião? Sim. Pé, é o quê? Se é da religião dela. É da religião dela. Mas agora a expressão. Será que a palavra é muito pequena? Foi a minha professora? Não. A tua professora? Sim. É uma mulher? Ah, foi a minha professora? Não. Quer dizer, não sabemos, não é? Eu só conheço pessoalmente. Pode ser que dá. 2 da manhã que ninguém quer dormir. 2:30. 2:30. 2:30. E é isso. E a Veja e Parque. E a Veja e Parque. Stop. Mentira, ela sabe ver pornografia agora que mudaram, que eu cheguei aqui com a cama. É que na cama tem um ar muito lindo, meu amor. Está a dormir, meu amor. Aru, então. Ninguém te vê, Aru. A Lucinda ali a dormir. Aqui, que também não se vê. Our job, but we're not mean in our town of Halloween. In this town, don't we love it now? Everyone's waiting for the next surprise. Skeleton Jack might catch you in the back and scream like a banshee, make you jump out of your skin. This is Halloween, everybody scream. Won't you please make way for a very special guy?